Os princípios da ação penal pública são um conjunto de diretrizes que regem o exercício da acusação pelo Ministério Público ou outro órgão responsável pela persecução penal. Esses princípios estão previstos na Constituição Federal e na legislação penal brasileira e têm como objetivo garantir a efetividade e a justiça no processo penal. Dentre os principais princípios da ação penal pública, podemos destacar: 1. O princípio da obrigatoriedade, que está previsto no artigo 129, inciso 1, da Constituição Federal, que determina que o Ministério Público tem como função institucional promover, privativamente, a ação penal pública, na forma da lei. 2. Princípio da indisponibilidade, está especificado no artigo 42 do Código de Processo Penal, que estabelece que a ação penal é pública e só pode ser promovida por denúncia do Ministério Público. Esse princípio é fundamental para garantir que o Ministério Público não desista ou negocie a ação penal em troca de benefícios ou interesses pessoais. 3. Princípio da oficialidade, que também está previsto no artigo 129, inciso 1, da Constituição Federal, que determina que a ação penal pública é de titularidade exclusiva do Ministério Público. Esse princípio garante a independência e a imparcialidade do Ministério Público na condução da ação penal. 4. Princípio da indivisibilidade, localizado no artigo 48 do Código de Processo Penal, que estabelece que a sentença condenatória ou absolutória deve ser genérica, ainda que tenha sido determinada a apuração de fato diverso daquele que motivou a instauração do processo. Esse princípio garante que a ação penal não seja fracionada em relação a determinados réus ou crimes. 5. Princípio da imparcialidade. Está previsto no artigo 127 da Constituição Federal, que determina que o Ministério Público é uma instituição permanente e essencial à função jurisdicional do Estado, devendo atuar com independência e imparcialidade na defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais e individuais indisponíveis. 6. Princípio da ampla defesa. Está previsto no artigo 5º, inciso 55, da Constituição Federal, que estabelece que aos litigantes, em processo judicial ou administrativo, e aos acusados em geral são assegurados o contraditório e ampla defesa, com os meios e recursos a ela inerentes. Esse princípio é fundamental para garantir que o acusado tenha a oportunidade de se defender e apresentar provas em sua defesa. 7. E por fim, o princípio do contraditório. Está previsto no artigo 9º do Código de Processo Penal, que determina que o juiz dará ciência às partes do teor da decisão, em audiência ou sessão pública. Esse princípio garante que as partes tenham a oportunidade de se manifestar e contradizer as alegações da outra parte, assegurando-se a igualdade de tratamento e a paridade de armas no processo penal. Esses são apenas alguns exemplos de artigos que preveem os princípios da ação penal pública na legislação brasileira, sendo fundamental para garantir a efetividade e a justiça do processo penal.